Fala cambada, beleza? Olha eu aqui outra vez. Esse é mais um vídeo rapidinho, somente para explicar o porquê que eu estou mudando o horário dos vídeos das 7 horas para 6 e meia, beleza? É o seguinte, na terça-feira passada eu disponibilizei o vídeo sobre a parte de áudio no sistema operacional e por fim, na sexta-feira eu disponibilizei mais dois curtos e eu achei incrível que esses dois vídeos curtos, que duram um pouquinho mais de um minuto, por exemplo, o primeiro, que é do espaço aberto, teve 398 visualizações. E o quadro dicas de leitura teve 475. Enquanto que esse, que é da parte de áudio, que era o que eu queria que o pessoal assistisse mesmo, devido ao conteúdo dele, teve 379. Então eu fiquei pensando, será que é o horário? Não sei, vou fazer um teste, vou mudar para 6h30. Fora que às 6h30 vocês podem assistir o meu e às 7 horas do Jonathan, entendeu? E vamos testando, se não der certo às 6h30. Talvez eu estou planejando outro horário, 2 da tarde, 11 da manhã, alguma coisa assim. Bom, vamos testar e vamos ver o que dá, beleza? Então amanhã às 6h30 tem a terceira parte da série Espaço Aberto Debate Games, que é a parte de joystick. Beleza? Então espero vocês até amanhã. Um abraço e falou!